Essa é a cidade de Manchester, e ela tá um caos. Tudo isso por causa desse vilão. Eu sou só um cidadão comum aqui da cidade, e ele tá bem ali na frente, e eu tô completamente louco de estar aqui na realidade, então eu vou correr desse prédio aqui. Eu tenho que meter o pé daqui e correr o mais distante possível, mas bem que se eu fizesse isso eu ia ser um baita de um covarde, e eu não gosto muito de ser covarde não. Eu queria ter alguma forma de conseguir derrotar ele, cara. Ele tem vários pokémons extremamente fortes, e ele usa eles pra fazer o mal. Cara, eu acho que eu vou voltar pra casa e, sei lá, me esconder, não sei, cara. Tomara que não vá nada lá pra casa, pelo menos eu espero. Olha, minha casa tá aqui na frente, sai fora, PJ. E eu tenho que achar algum lugar pra me esconder. Vamos só passar por aqui. Peraí, que barulho é esse? Não. Que isso? Que barulho é esse, cara? Ah, não, velho. Sério mesmo, cara? Ele colocou uma armadilha na minha casa e destruiu praticamente tudo. Ah, mas isso não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim mesmo, cara. Agora ele me deixou irritado. Rapaz, eu tô financiando essa casa aqui. E ele literalmente destruiu tudo. Cara, se ele não queria um inimigo, agora ele fez. Porque agora eu vou buscar vingança contra esse filho da mãe. Por enquanto, eu só tenho meu Pokémon Froakie, que é esse carinha aqui. E eu acho que eu vou ter que fazer algumas coisas bem trágicas pra conseguir me vingar. Ó, pelo menos o meu quarto parece que não foi tão destruído. E isso vai importar muito pra mim começar a fazer minha vingança. O que eu vou precisar é vir aqui. Ai, caramba. Nossa, eu caí, velho. Pera aí que eu tenho que voltar lá pra cima. Nossa, velho, ele destruiu minha casa completamente, mano. Que filho da mãe. Beleza, agora eu vou aqui pelo lado. E aqui tá o meu baú. E aqui eu guardo todas as minhas esmeraldas, que são o dinheiro da cidade. E com esse dinheiro, eu acho que eu vou fazer algumas coisas. Provavelmente, o vilão não me conhece. Exatamente, ele não deve me conhecer. Até porque eu não sou ninguém muito conhecido aqui na cidade. Eu só sou um cara que sabe batalhar e ter uma empresa. Então, não tem tanta coisa assim. Mas o que eu posso fazer é esconder minha identidade. E eu tô pensando em virar um herói. Só que pra isso, eu vou precisar de um uniforme. De uma roupa. Pra me esconder o meu rosto e esconder aqueles que eu protejo. Eu não quero colocar ninguém em perigo. Não seria muito inteligente fazer isso. Eu só tenho que achar em que lugar ficou o alfaiteiro aqui da cidade. E se não me engano, aqui fica mais ou menos a casa do alfaiate. Quer dizer, a base do alfaiate. Pelo que me disseram, tem um botão na árvore. Eu só não sei se é esse. Não, não é. Se é esse aqui, também não é. Ou se é esse aqui. Eu acho que é esse. Cara, pode ser que esteja emperrado, né? Ah, não. Tava emperrado, exatamente. E opa. Opa, e aí, chefia? Seguinte, eu tô querendo uma roupa de super-herói. É, eu acho que é isso que eu posso dizer. Eu quero me disfarçar. Ah, então você é o novo vigilante da cidade, né? É, a gente pode dizer que isso. Eu sei que já teve um há muito tempo atrás e ele meio que sumiu, mas isso não importa por enquanto. Eu tô querendo um uniforme. Ah, eu posso providenciar pra você. Só aguarde alguns momentos, eu vou ter que sair. Ah, e seu pagamento adiantado aqui, quanto é? Ah, são 10 esmeraldas. Beleza, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, vou pegar. Quer dizer, eu acho que eu dei uma a mais, mas pode ficar. Ok, Frizz, só esperei alguns momentos. Beleza, eu vou esperar. E eu tenho que te esperar mesmo, porque eu não sei como é que eu saio daqui, não. Opa, e eu acho que agora eu tô melhor. Como é que eu tô? Ah, você tá bem melhor agora. Eu acho que ninguém vai te reconhecer. Beleza, deixa eu só mostrar pro pessoal aqui. E eu quero que vocês conheçam o meu novo visual. Eu sou o Capitão Frizz. Ó, aqui tem até o F aqui em cima de Frizz, entendeu? Eu acho que tá bem da hora. O problema é que pra vocês verem o F, vocês têm que olhar assim. Mas eu tô curtindo o uniforme. Agora eu só preciso ir atrás de algumas coisas, principalmente de pokémons, porque meu único pokémon é um Froakie. E tipo assim, o Froakie ele não é muito forte não. Como eu tenho bastante dinheiro, eu posso pedir ajuda para alguns aliados me conseguirem alguns pokémons. Só que também seria importante eu conseguir evoluir o Froakie, porque o Greninja é extremamente forte e ele com certeza vai ajudar a gente. Eu só preciso achar o lugar que vende Harry Candy, e eu acho que eu posso conseguir um pouco no precinho. Eu só preciso ir nesse prédio aqui. E não liguei muito pra essa cabeça aqui, não tem nada a ver. Beleza, é só a gente subir essas escadas. E eu acho que ele fica aqui, exatamente. Opa, e aí meu compadre? Ah, é verdade, ele não fala, pessoal. Ele não fala, ele não consegue falar. Mas o que importa é o que eu acho que você tá vendendo aquilo lá, né? Se tiver, olha pra mim, né? É como a gente sempre conversa, só olha pra mim. É, realmente você tem. E você tá cobrando 10 esmeraldas por 64 XL? Eu acho que é justo, muito obrigado, hein? Eu falo duas vezes, vai que ele não entendeu. Mas tá aqui, a gente conseguiu um pack de Candy XL. Ou seja, a gente pode evoluir nosso Greninja, nosso Froakie pra Greninja. E eu vou evoluir ele até um pouco distanciado, porque ainda dá pra ver o nome do nosso Pokémon aqui, ó. Aparece um Freeze. E eu não quero que as pessoas conheçam que sou eu. Então bora upar em segredo aqui esse Froakie pra Greninja rapidão. Agora sim, ele já tá evoluindo. E boa, primeiro ele virou um Frogadier. E agora a gente pode evoluir ele pra
pra Greninja. Agora sim. E agora que a gente tem nosso Greninja, ele vai ajudar a gente muito pra derrotar aquele super vilão. E eu acho que eu já posso dizer que eu não sou um herói, eu sou um super-herói. Se bem que pra ser um super-herói tem que ter poderes, né? E eu não tenho poderes. Eu só sou um cara que tem uma roupa e vai ter alguns pokémons fortes. Eu só preciso ir atrás de mais alguns. E eu acho que eu já sei o que eu vou comprar. Eu vou pedir pra um dos meus amigos cientistas. Um pokémon que eu fiquei sabendo, mas eu tava com receio de comprar ele. Mas eu acho que essa situação, a gente precisa dele. E aqui é o prédio do laboratório deles. A gente só tem que entrar aqui e ir no quinto andar. E como tá todo mundo se escondendo, eu acho que já meio de sei onde ele está. Só que eu acho que eu vou ter que usar as escadas. Porque se vocês forem ver, o elevador tá lá em cima. Então não tem como a gente usar ele. Ó, ele funciona assim, mas não tem como ele funcionar se ele tá lá em cima. Então eu acho que eu vou ter que usar as escadas. E eu não gosto muito das escadas, não. E cara, já faz um tempão e eu só subi o primeiro andar. Vamos lá. Ó, e parece que eu finalmente cheguei aqui no 5 e eu só preciso achar qual a sala dele. Não, eu lembro que ela ficava na esquerda, na realidade. Ó, a porta tá aberta. Cara, você foi bem descuidado. É, exatamente. Cara, você foi muito descuidado aqui, cara. Como assim? Como é que eu fui descuidado? Cara, você deixou a porta aberta. Ah, não, eu esqueci, cara. Mas e aí? Você tem aquilo lá? Ah, eu tenho, mas você sabe que não vai ser de graça, né? Sim, eu tô totalmente ciente disso. E, é, você já sabe o que eu vou fazer, né? Eu já tinha te comentado que uma hora ou outra eu ia ter que fazer isso, mas beleza. Vamos aos negócios. Ah, beleza. Você tá pedindo 20 esmeraldas pelo Miraidon. Tá, eu vou ter que comprar. Beleza? Parece que eu já recebi. Foi bom fazer negócio com vocês, mas você podia ter cobrado mais barato, né? Porque eu vou tentar derrotar o vilão. Podia ter feito um descontinho pra mim. Eu nem sei se você vai conseguir. Ah, você não tá errado, mas você podia ter feito um desconto. Mas tá certo. Acho que ingratidão do cidadão é algo que um herói deve combater, né? Tem que se acostumar com isso e eu vou ter que usar as escadas, cara, pra descer. Mas não faz mal, porque o que importa é que agora a gente tem o Miraidon. E ele é um dos pokémons mais fortes do jogo. E eu acho que ele vai ajudar a gente muito pra conseguir derrotar aquele cara. Só que eu ainda tenho 20 esmeraldas e isso significa que eu posso conseguir mais um ajudante pra gente. Um pokémon que poderia nos ajudar bastante. Eu não tenho a mínima ideia, porque a gente tá lidando com pokémons do tipo fantasma. Mas tem um em específico que eu acho que ele ia ajudar a gente bastante, e é o Houndstone. O problema é que eu não sei quem vende. Quer dizer, eu acho que eu conheço um cara que pode vender esse Houndstone pra gente. Eu só não lembro ao certo onde que ele fica. Tomara que aquele vilão não perceba que eu tô andando e perambulando aqui pela cidade. Que sinal ele vai vir atrás de mim. E eu tô meio despreparado, tanto que meu Greninja tá até nível baixo. Eu preciso dar mais Hurricanes pra ele. E cara, isso aqui é um perigo. É um tanque de gasolina. Se alguém explodisse isso aqui, ia tudo pros ares. Mas eu acho que tá tranquilo. Ah, aqui é o laguinho. Tá, eu acho que já sei mais ou menos onde é que fica. Beleza, se não me engano, ele disse que ia se esconder aqui. E algum lugar, ele ia se esconder em algum lugar por aqui. Agora, onde é o certo, eu não tenho a mínima ideia, cara. Ele pode estar, tipo, escondido em qualquer árvore. Ah, não. Ah, não, cara. Olha ali. Olha ali, cara, ó, o seu disfarce foi bom, mas não foi bom o suficiente. Eu acho que eu até passei aqui, mas quando eu voltei eu te vi. E aí, chefia? Ah, não, como é que você me viu? Cara, eu tava passando, aí eu voltei e percebi que a tua cabeça tá inclinada, então deu pra perceber. Então, meu amigão, tem como você me arrumar aquele Pokémon que você tinha capturado, acho que semana passada, aquele tal daquele Houndstone? Eu vou precisar dele. Ah, tem sim, só sai daqui. Beleza, 10 esmeraldas, tá bem tranquilo. Muito obrigado aí pelo Houndstone e eu acho que eu vou conseguir resolver essa situação aí. Você vai poder voltar a andar pelo mundo. Ah, cara, eu acredito em você, só que não. Vai embora, vai. Ah, ninguém tá acreditando em mim, cara. Mas tá certo, vai. Eu acredito em mim mesmo, é isso que importa. E agora eu tenho esse cachorrinho aqui, o Houndstone. Ele veio num nível bem alto, ele veio no nível 70. E ele é do tipo fantasma e aprende alguns ataques até que fortes. Então ele vai ser nosso principal pivô pra conseguir derrotar aquele cara. E agora? Só falta minha arma secreta. Porque todo herói tem sua arma secreta. O Homem de Ferro tem a armadura, o Capitão América tem o escudo, o Thor tem o martelo, o Hulk tem a força e eu tenho a minha. Mas vocês já vão ver qual é. Eu só vou ter que voltar pra minha casa. Isso mesmo. Aquela que foi destruída. É, na realidade, eu já devo ter mexido nela, né? Ah, é verdade. Eu não deixei ele em casa. Ainda... Nossa, cara. Ainda bem que eu não deixei ele em casa, senão ele ia ter sido explodido. Tá tranquilo. Eu já sei onde eu deixei. E o que eu tô falando? Fica aqui atrás da placa de Manchester. Quer dizer, Manchester. Eu vou quebrar aqui a janela. Eu acho que ninguém vai se importar. E se importar, ninguém sabe quem eu sou mesmo. É justamente pra isso que serve a minha máscara. Eu só tenho que achar... É atrás do S ou do F? Eu lembro que eu deixei em algum lugar. E é exatamente atrás do H. H, isso aqui? Eu acho que é. E aqui tá o meu seguidor mais fiel, o Garchomp. E Garchompzinho, eu vou precisar da sua ajuda. Vem pro meu time. E boa, ele voltou e agora a gente tá com ele. E ele tá mega. Mas quando a gente tacar ele no chão, ele também vai ficar. O que vai ajudar a gente um pouquinho mais. E agora, eu acho que eu tô mais que pronto pra tentar derrotar ele. Cara, que bagulho esquisito aquele ali. Socorro, socorro, socorro. Peraí, não, peraí. Tem alguém pedindo
socorro, vou ter que resgatar. Depois eu lido com ele. A minha prioridade é resgatar pessoas, eu sou um herói. Socorro! O que foi, cara? Meu zigue-zagum, ele tá preso lá em cima. Ah, tá. Ué, mas ele pode descer. Ajuda ele, por favor. Tá, cara, eu vou ajudar, pera aí. Miraidon, vai lá em cima e pega ele, vai. Boa, Miraidon, muito obrigado, tá aí, cara. Seu zigue-zagum tá de volta. Muito obrigado, cara, que isso? Quem é você? Cara, eu prefiro que você não saiba quem eu sou. Caramba, meu primeiro ato como herói, cara, que da hora. Mas esse aqui é só o primeiro, porque o segundo tá ali na frente. É, agora você vai ser derrotado. Ora, o que temos aqui, um herói? Exatamente, eu sou o herói dessa cidade e eu vou te mandar pra fora daqui. Vamos batalhar. Ah, esse seu Pokémon aí parece ser bem fraco. Não, ele não é fraco não, já toma esse hit kill na sua cara. E Dusknoir, sério mesmo, toma outro hit kill, vai. Ah, eu acho que você tá se subestimando um pouco. Não, eu não tô não, toma outro hit kill e Goldengo. Cara, também é bem fraco, pode ir pra casa do caramba também. Meu Miraidon é muito mais forte. E agora, você pode meter o pé dessa cidade, que ela tá sendo protegida por mim a partir de agora. Beleza, agora que ele foi embora, eu acho que a cidade de Munster tá segura novamente. Só tá um pouco destruída, mas eu vou meter o pé daqui antes que as pessoas achem que isso fui eu. Eu não quero que ninguém vá me acusar, cara. Eu já vi muita coisa de herói aí que ele salva todo mundo e no final a culpa é dele. Então eu vou meter o pé daqui. Mestre, eu não consegui. Certo, eu mesmo faço isso.